Aí galera, então, antes de começar o vídeo aí, já se inscreve no canal, por favor, mano, pra ajudar nós aí, deixa o like, tá ligado? Compartilha e é nóis. Valeu, galera. Fala aí, gurizada, então eu vou apresentar minha bike hoje, que apareceu no início do vídeo. Vamos começar aqui pela frente, então, com a suspensão, uma RST Storm de 180mm, né? Pneuzinho Max, esse aqui é o modelo High Roller 2.50, arozinho VMAX padrão. O cubo é um Novatec dianteiro, ali deu pra ver. Aí passando aqui pra cima, temos o punho, que é simples, só com trava. Freiozinho da Shimano M365. O guidão é um rental, com a mesinha da Gills. Essa mesinha da Gills. Guidãozinho Fat Bar. O outro freio 365 também, manopla igual. O quadro é um Comencal Furious 2011, o modelo dele, tamanho M. É isso aí. O choque, então, é um Marzocchi Rocco. Ele é 222mm com haste grossa, retorno em ar. Aí passando aqui para baixo, pé de vela, Truvative, Rosefeller o nome, né? É da SRAM. A coroazinha da Ekfan, se eu não me engano é 36 dentes, não me lembro, é 36 dentes. A corrente, então, é da SRAM também, é a corrente PG alguma coisa. Passando aqui para trás, o câmbio SRAM X9, né? Aqui o cassete SRAM também, esse aqui é o modelo dele. Aí, bem bonito esse cassete, olha só, vermelhinho. Cubozinho Z da Shimano, né? Esse canote aqui é um Syncross, acho que é assim que se fala o nome dele. Bem bom o canote. Bancozinho da TSW, bonito também. Então, aqui desse outro lado, a pinça do 365. Disco Avid na frente, 203, né? Pedalzinho simples, o outro lado do pé de vela, né? Aí aqui a pinça do 365 também. Esse disco aqui é um Shimano Deore. Esse quadro aqui é interessante, que ele já é direto no 203, né? Não cabe outro disco nele, não tem adaptador nem nada. É isso aí. Pra lembrar o eixo aqui, ó, 12150, 12135, quer dizer, errei. E é isso aí, gurizada. Arozinho traseiro VMAX também. Pneu, aqui é o High Roller também, 2.50, os dois são High Roller. Central Truvative. Bah, gurizada, acho que é isso aí. Então, tá aí a bike. Muito boa a bike de andar. Ah, vocês não fazem ideia. O bagulho é bom de andar. É isso aí então, gurizada. Esse foi o vídeo aí. Tem mais vídeo no canal, a gente tá vendo o que vai fazer ainda. Pode crer, é nóis. Se inscreve no canal, é nóis.